nome surgiu, logicamente, dos Smurfs, como não poderia deixar de ser, né? E eu tinha por volta de 12, 13 anos, num bairro onde meu pai morava, e os amigos sempre apelidando os outros, e acabou que aquele núcleo ali, depois de um certo tempo, eu não estava mais, e um belo dia, no meio da rua, eu já estava no núcleo da música, me chamava, ô Gargamel, fala Gargamel! Aí nunca mais, ou seja, isso agora, depois que entrou o apelido na música, ficou para sempre. Então, partiu de uma brincadeira de criança e esse apelido me acompanha, eu já incorporei ele, né? E aí, eu nunca tive um trabalho onde eu tivesse o meu nome, né? E em 2016 foi quando eu montei o Gargamel Trio e agora o Gargamel DK. E isso surgiu, esse trabalho surgiu exatamente por uma vontade. Eu estava já há alguns anos sem tocar, né? E me dedicando à escola, me dedicando ao estúdio. E fiquei aproximadamente uns dois a três anos sem tocar. Tocava muito pouco, né? Em outros trabalhos, em outras coisas. E aí eu senti essa necessidade de voltar, mas voltar de uma forma diferente, né? Ou seja, eu queria uma coisa nova, não só tocar guitarra, eu queria cantar, eu queria um desafio, né? E aí foi quando eu imaginei um trio onde a gente conseguisse fazer um som que pegasse toda a minha história musical, né? Que começou lá quando eu era muito jovem e acompanhei vários artistas depois. Isso tudo, o trio é uma compilação de tudo aquilo que eu passei na minha carreira musical, né? E aí, e agora a gente está trabalhando com o Gargamel DK muito pela questão das mídias sociais e tudo. Só Gargamel isolado não tinha como. Gargamel Trio também não tinha. Então, assim, até porque se um dia eu quiser ter mais um músico, não vai ser Gargamel mais trio, vai ser um quarteto. Então, então a gente padronizou o Gargamel DK. Exato, DK são as minhas, meu sobrenome, o DK. E aí a gente conseguiu todas as plataformas, Spotify, tudo que tenha exatamente essa cara, né? Mais uma marca do que qualquer outra coisa. Eu comecei bem jovem, né? Eu comecei a tocar violão aos 9 anos, né? Meu pai é músico, né? Enfim, até hoje toca na noite, enfim. Aí ele foi quem me iniciou ali. A gente me deu um violão, comecei a fazer os primeiros acordes, tocava músicas como todos os iniciantes que a gente conhece muito bem tocam e tudo. E lá, 12, mais ou menos, 11, 12 anos, eu ganhei minha primeira guitarra. Ele trocou uns vinis que ele tinha numa guitarra com um amigo dele. Então, uma guitarra muito, muito doida, assim, na época. E aí, depois disso, eu comecei e tive a minha primeira banda, onde eu posso considerar como primeira banda, foi o Angel Heart. Uma banda com os amigos, que a gente, grande parceiro, Gus Monsanto, um cara que tem uma carreira internacional. Enfim, e a gente fez um trabalho muito bacana, a gente gravou CD, ou seja, com 17, 18 anos, a gente gravou o nosso primeiro CD. Depois disso, eu comecei a tocar com o meu pai, né, com o Renegados, com a banda Renegados. Logo depois, eu comecei a tocar com o Celso Blues Boy, que foi um aprendizado muito bacana para mim, fiquei 9 anos com ele. E depois a cantora Dani Carlos, que fiquei mais 4 anos aproximadamente. Gravamos o DVD, tanto no Celso quanto tanto com a Dani. E depois eu tive uma outra banda, que inclusive a gente ganhou o Garagem do Faustão, que foi a Super Rock. E essa banda a gente participou do programa, tocou lá ao vivo no Faustão, enfim. Logo depois disso, um pouco depois, logo não, mas um pouco depois, foi quando eu me dediquei, parei para me dedicar realmente com aqui na escola, enfim, no estúdio, e aí retornando com esse projeto do Gargamel Trio na época, né? E aí eu quis chamar esses dois caras, né? Chamei o Vitor, pelo Vitor ser um ótimo batera de rock, ou seja, é um cara versátil, toca outros estilos também, mas tem uma linguagem que eu gosto bastante e canta também.
Isso é uma coisa, um diferencial. Eu queria que todos no trio cantassem, né? Como eles falaram, uns cantam mais, outros cantam menos, mas todos cantam, né? E o Léo Ferreira, que na verdade ele é um ótimo guitarrista, um excelente guitarrista, é o instrumento dele. Porém, eu convidei para ele tocar baixo comigo, porque é meu amigo, né? Então a gente chama. Toco bateria mais ou menos uns 14 anos por aí. Enfim, comecei muito novo, por volta de 11 anos de idade. E aí, como fui estudando e tudo mais, estudei com alguns bateristas aí, conhecidos. E fui tocando também com diversos músicos da cidade, né? Conforme fui tocando com esses diversos músicos, eu fui aprimorando meu vocabulário musical, né, tudo mais, musicalidade em si. Não só rock, mas também já toquei pop, já toquei outros estilos também. E acho que isso só agrega a vida do músico, né, a musicalidade em si. E aí, por tocar com esses diversos artistas, eu fui me destacando um pouquinho. E aí foi nessa que surgiu o convite para tocar com o Gargamel. E tamo aí. Diferente deles, eu comecei um pouquinho mais tarde, comecei por volta dos 14 anos tocando violão, mais influenciado mesmo pelo meu irmão, pelo meu pai. Meu pai também é músico, meu irmão é mais novo, também já tocava. E eu só queria jogar bola na rua e tal, vocês vai estudar o instrumento e tal. Acabou caindo no meu colo o violão, já que meu pai já tocava, né? Então comecei a fazer o curso e tal, acabou que eu virei músico, né? Então, depois de um tempo, fui estudando, fui aprimorando. Aí comecei a tocar na cidade. Meu primeiro artista que eu toquei foi o Lucas Israel. E depois a gente foi, depois eu fui conhecendo algumas pessoas, comecei a tocar com a Marina Elali e comecei a ficar um pouquinho mais conhecido. Conheci algumas bandas lá no Rio e comecei a girar. O último trabalho que eu fiz assim, de um pouquinho mais conhecido, às vezes eu toco com a banda Melim, né? E tô com alguns artistas na cidade aqui, pelo menos uns 10. Eu tive uma afinidade realmente com a guitarra por conta do meu pai, né? Como eu falei, meu pai era baixista na época, né? Só que meu pai foi muito fã dos guitarristas, né? Eu acho que no final das contas ele queria ser um guitarrista, mas ele começou tocando baixo. E eu escutava, muito novinho, eu escutava os discos de rock que ele tinha, né? E o que me chamava realmente a atenção era a guitarra, sempre foi, né? Eu comecei a tocar violão porque existe aquela lenda que para tocar guitarra tem que tocar violão, que é uma besteira. Mas assim, mas eu fui um adepto dessa versão de tocar o violão antes da guitarra. Então, mas realmente a guitarra sempre me chamou atenção pelo som e pela energia, aquela coisa é por conta do a guitarra no rock. Eu acho que pelo estilo também. Eu gosto do rock. Então a guitarra é muito representa boa parte, um percentual alto da agressividade do rock, daquele clima, né? Basicamente é isso. Diferente do Gargamel, né, que já olhou a guitarra e já sentiu. Eu nunca tive isso com nenhum instrumento. Como eu falei, o violão caiu no meu colo, já que meu pai queria que eu tocasse alguma coisa. Então, eu fui conhecendo, como meu pai era músico de baile, ele levava o violão para casa, eu levava a guitarra, e ele gostava muito de Santana, do Santana, né, um guitarrista. E acabou que eu tive o contato com a guitarra. Mesmo assim, eu não sabia se era esse instrumento que eu queria. Eu sabia que depois de um tempo que eu queria ser músico. Mas eu sempre fui ligado muito ao arranjo, sempre fazer essa parte, né? Então, só que acabou que a guitarra foi o instrumento que eu fui estudar depois de um certo tempo. E depois eu conheci o baixo. Às vezes a gente gravava muita coisa aqui no estúdio e a produção tinha pouca grana e tal, eu acabava gravando o baixo. Foi quando você me chamou, além de ser meu amigo. Acabei aprendendo assim, mas não soube de imediato que eu queria ser ou violonista, ou guitarrista, ou baixista. Na verdade, meu primeiro instrumento mesmo assim não foi a bateria, né? Eu tava estudando os primeiros acordes assim no violão com um tio meu. Ele nem toca profissionalmente nem nada não, só sabia tocar assim de bobeira mesmo. E eu tava estudando esses primeiros acordes e a gente tava vendo, sei lá, um canal assim, tava passando um clipe de alguma banda. Alguma banda de rock progressivo que eu também não faço ideia de qual era. E aí, cada instrumento foi fazendo um solo, uma hora assim. E aí, quando passou a guitarra, normal, teclado, tal, não sei o quê, aí veio a bateria. Na hora que a bateria começou a fazer um solo assim, ele falou que eu fiquei vidrado. E na hora eu não percebi.
Aí ele falou, ó, pô, Vitor, tu não é guitarrista não, tu é baterista, vai procurar uma aula de bateria que tu vai se dar bem. E aí eu fui, fui num projeto que tinha da prefeitura, né, que eu estudava em escola pública. E aí de lá pra cá eu nunca mais parei de estudar. Né? Foi curioso assim, né, porque teve essa troca e aí eu realmente me encontrei. Sou autodidata exatamente foi pela necessidade, né? Agora, eu tenho minhas referências que na época, sem essas pessoas, eu tenho pessoas e grandes mestres que tiveram comigo que me ajudaram muito, como o Percy, que é um grande guitarrista aqui da cidade. O cara que também trabalhei na Dani Carlos, um cara que sempre me ajudou muito, um cara muito bacana. E ele foi o ponto de partida para mim. Eu tive outros também, mas ele foi o cara que era a minha referência. E eu ia para casa dele, ficava lá, como é que é, me ajuda, e ele com uma boa vontade. Então ele startou tudo, foi iniciou, e depois eu tive que partir dali sozinho para estudar. Então, realmente, se eu tive um mestre, uma referência para mim, realmente foi o Percy, que foi o cara que me ajudou muito. Estudei, fiz o mesmo curso que o Vitor quando eu tinha meus 13, 14 anos, que era um curso da prefeitura. Logo depois comecei a estudar no CP, fiz depois o Conservatório Brasileiro de Música, CBM, me formei em guitarra, teoria e harmonia. Logo depois eu fui para São Paulo e estudei um pouquinho no EMT. Entrei para a faculdade de música também, porém não completei ainda. A gente começou no projeto lá da prefeitura, aí depois também estudei na UCP, Teoria Musical e Bateria. Cheguei a ingressar no conservatório também no curso de Música e Tecnologia, mas também não completei. E estudei com o Ricardo Confessori também, como eu já falei, comecei no outro comentário aqui, né? Também é um cara assim, super 10, que tem a mesma pegada que eu, de olhar a bateria como um instrumento de percussão e não somente como uma bateria, uma coisa robótica, né? Então a gente pega influências de música brasileira e tudo, atrelado ao rock e heavy metal. Tudo que eu tenho é do rock. Então, se tem uma coisa que eu tenho que agradecer é o rock, porque ele me deu a escola, foi ele que me deu o estúdio, foi ele que me deu o que eu sei, sabe, de conteúdo. Foi o rock, realmente. A minha vida foi toda baseada no rock. Seria uma ingratidão muito grande se eu falasse diferente disso. Então, desde muito pequeno, eu sabia muito bem o que eu queria. Eu sempre fui muito, muito certo de que era isso. Mesmo muitos momentos, por exemplo, minha primeira banda era um rock, mas era em inglês. Então, você imagina, a gente com 18 anos lançar um disco em inglês, todo mundo falava, ah, tem que fazer em português. Primeira coisa que você escuta. Mas a gente não, a gente fez em inglês e a gente teve uma repercussão fora do Brasil, entendeu? Então, assim. Acho que realmente assim, é uma afinidade, é uma coisa que realmente eu e para mim foi um estilo de vida também, porque tudo meu foi baseado nisso, né? Não só a influência musical, mas realmente de vida, assim. Eu nunca fui, como eu falei, nunca comecei no rock também, né? O rock foi me apresentado muito depois. Depois que eu comecei a dar aula aqui, que eu conheci mais o rock. Então é mais por Gargamel ser roqueiro. Nunca vi o Gargamel tocar com a guitarra sem distorção. Sempre gostei de música rápida. E o rock e o heavy metal, né, que é o que eu toco também, tem essa energia, essa velocidade. Né, e isso tudo sempre me fascinou, tanto na bateria, mas como na música, na banda em geral, né? E aí, poder sentir essa energia tocando é muito satisfatório, assim. E, graças a Deus, também o rock tá me levando aí a diversos lugares também, a gente tem tocado bastante. E consigo moldar minha carreira dentro do rock somente, né? Quando eu falo rock, muitas vezes pode ser até um outro estilo, acredite. Porque às vezes aquele outro estilo tem um rock ali. A coisa da energia,
Isso é importante. Tem alguns estilos musicais que não tem tanta energia, mas eu preciso da energia. Então, quando tem que estar tocando qualquer som, um MPB, alguma coisa, mas que eu sinta que tem ali o rock, já me agrada. Eu gosto, entendeu? Eu acho por isso que eu falo que é uma questão realmente de você de energia, como o Vitor falou, de atitude, de uma série de coisas. Então, eu acho que o rock hoje, o rock sempre para mim foi um conjunto de fatores, não uma coisa isolada, né? Não só o estilo em si, né? Começou exatamente nesse ponto. Eu desde muito cedo dava aula de guitarra, né? Porque eu tinha uma banda, o Angel Heart, que era essa banda de hard rock que eu comecei, foi a minha primeira banda. Era uma banda onde tinha um destaque muito grande para guitarra. Então tinha uns solos, fazia solos que na época a molecada não fazia. Então criou esse, pô, eu quero fazer aula com Gargamel, quero fazer. Na época não tinha também tanta gente dando aula. E eu mesmo não tinha um conteúdo para dar aula. Não tinha assim, eu tinha muita técnica, mas eu não tinha um grande, não tinha uma teoria muito avançada, não tinha. Mas mesmo assim, mesmo explicando, as pessoas queriam fazer. Isso eu tinha 16 para 17 anos. Então assim, eu tive que aprender. Então eu comecei a dar aula para um ou dois e eu tive que começar a estudar pesado, porque eu tinha essa demanda. E eu comecei a estudar, e conforme eu ia estudando, ia começando a pegar mais aluno e tudo, chegou um momento, perto dos 30 anos, que eu falei, olha, eu tô cheio de aluno, eu não sei mais o que fazer, porque eu tinha 60 alunos, mais uns 15 para entrar na lista, para entrar na aula. Então eu não tinha mais como, não dava mais conta, eu cheguei no meu limite. Foi quando um grande amigo, técnico de som, um cara que é mestre, enfim, mestre dos engenheiros de áudio, de técnicos, que é o Alexandre Rabasso, que sempre fez o som da minha banda, sempre fez tudo isso. Ele já acompanhou, já fez som de, acho que, vários, né? Lulu Santos, Djavan, hoje ele está com o Djavan. E ele me convidou para a gente poder montar um centro musical. E aí veio a Fábrica de Sons. Né? A fábrica vindo como uma escola de música e um estúdio, né? E aí a gente fez a fábrica, idealizou e executou e a gente conseguiu montar a fábrica. A duras penas é muito difícil, né? Enfim, é um custo muito alto, o estúdio é equipamento caro, então. E a gente foi aos poucos montando. Depois ele saiu, né? E eu toquei sozinho. E aí depois eu consegui montar a unidade em Itaipava, né, a fábrica de sons em Itaipava, que é no vilarejo. E depois disso veio, assim, ano passado a gente teve, eu tive uma grata surpresa de já querer ter ideia de montar alguma coisa para poder mexer com artistas, agenciar. Foi quando meu querido Vasco me procurou, né, me oferecendo, a gente tentando pensar em alguma parceria que a gente pudesse, de certa forma, ajudar um pouco os artistas, né? Os artistas, eles têm que se preocupar em fazer música, né? O resto tem que ter alguém para poder cuidar isso para deles, né? E foi quando a gente criou a Fábrica Talentos,
né? A fábrica Talentos está vindo exatamente para poder suprir uma necessidade que, no primeiro, uma coisa mais regional, que a gente pensa na região serrana, mas abrindo realmente para o resto também, entendeu? Então, assim, eu estou muito feliz. A música, quando você fala assim, o lado empresarial, sim, mas a música também, no lado empresarial, também é muito difícil, né? Exatamente por conta de ainda tem, as pessoas ainda têm uma visão da música como uma coisa ainda de hobby, aquela coisa meio mais ou menos e tudo. E a gente veio exatamente, a ideia da fábrica foi exatamente fazer o quê? Transformar a coisa tão profissional que a gente mostra que não é assim, que pode ser uma coisa bacana, pode ser uma coisa séria. Então, como eu falei, meu pai também era músico e tal, só que ele não vivia de música. Logo, a princípio, ele não gostaria que o filho também vivesse de música. Pro azar dele, eu e meu irmão somos músicos. Azar não, brincando, que depois de um certo tempo, acho que era mais medo, né, por conta do que acontece. Todo mundo fala que viver de música é difícil e realmente não é tão fácil. Fiz engenharia, acabou que eu nunca trabalhei, fiz estágio uma semana e nunca mais voltei. Então, mas apoio sempre teve, porém eu acho que acontece mais esse receio, né? Pô, meu filho vai conseguir se sustentar através da música? Mas apoio sempre, eu pelo menos sempre tive. Isso aí é uma preocupação que toda a família tem, né? Então acho que à medida que a gente vai trabalhando, mostrando resultado, mostrando principalmente que a profissão de músico é uma profissão como outra qualquer, que você tem que se dedicar, estudar e ralar para poder dar certo e ser um bom profissional, isso aí depois acaba ficando mais natural, né, e tudo mais. Dos meus pais, não, mas eu tive uma certa cobrança, que na verdade não era era uma preocupação, é isso que a gente fala, né, do meu avô, pai do meu pai, por conta exatamente, né, das dificuldades que meu pai, vivendo de música, ele tinha essa preocupação comigo. E aí eu fazia informática, né? Então, assim, eu tive que largar, larguei a faculdade de informática. E aí eu tive que chegar para meu avô que pagava a faculdade, eu tive que chegar para meu avô e falar assim, olha, eu vou largar a faculdade de informática e vou viver de música. E aí ele, é isso mesmo, meu filho? Eu falei assim, olha, mas fique tranquilo, que eu não vou viver só de tocar na noite, essas coisas. Eu vou ser um empresário da música. Eu garanto para você. E na época eu já dava muita aula. Eu tinha 60 alunos dando aula em casa. Tinha muita aula, muito aluno. E já tinha a ideia de montar um estúdio, uma escola, um centro musical e tudo. Infelizmente não deu tempo dele ver o que eu realizei depois, mas com certeza isso aqui tem dele exatamente por essa preocupação que ele teve comigo. Mas aceitou numa boa e depois ficou tudo certo. Sobre a influência de banda, né, que você falou, a gente estava até falando esses dias, que a gente tenta fazer tipo Cream, né? Isso, exatamente. Que é legal, que é um triozão. É. E funcionava bacana. O Cream, na verdade, a sonoridade do Cream, na verdade, a gente busca algo próximo exatamente porque é um trio, né? Então a gente tem que se completar. Você tocar com um trio não é muito fácil. E a nossa característica é as pessoas escutam muitas vezes o show e o comentário que vem fala o seguinte, cara, não é possível. Vocês com três fazendo esse barulho todo, essa massa sonora. Então o que eu mais escuto é isso. Porque exatamente a gente se completa, a gente exatamente preenche os espaços necessários ali para, sem ficar também demais, mas uma coisa musical, vamos dizer assim, né? Tem alguns, como guitarrista, eu gosto de um guitarrista chamado Red Paisley, gosto também do, e como baixista, o Pino Palladino, são os dois que eu mais gosto. Um baterista que me influencia bastante, assim, eu até tive a oportunidade de estudar com ele, é o Ricardo Confessori, tocou com o Angra, na primeira formação do Angra, com o Xamã também, voltou com o Xamã recentemente.
Então, assim, é um cara que brasileiro, né? Pô, super gente fina. E que me influencia bastante pelo estilo dele, que ele também, assim, é um baterista de heavy metal, mas ele tem uma formação de percussionista, então ele pega influência de todos quanto é ritmos também. Minha maior influência nacional é o Celso, sem dúvida nenhuma. É um cara que realmente fez toda a diferença na minha carreira, mas não só na minha, eu tenho certeza. No, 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 nessa, nessa, nesse segmento rock blues é o cara que fez essa diferença. E lá fora tem vários. Tem vários. Tem o Rich Cotton, tem o Keith Urban, são guitarristas que eu sou muito fã, cantam muito bem. Tem essa proximidade do que eu quero fazer. Eu tenho eles como realmente referência. Com o trio, a gente teve um início de construção, né? De entender como seria o trabalho e tudo, baseado em mim, essas coisas todas, na minha carreira, né? E a gente levou um tempinho para formatar o show. E depois que a gente formatou, a gente começou a fazer shows maiores, né? Então a gente fez vários eventos de cerveja artesanal, de encontros de motociclistas. A gente faz sempre, todo ano, pelo menos 2 vezes por ano, a gente faz os eventos que tem no Downtown, que são eventos grandes. E realmente a gente tá com uma agenda muito bacana e já voltando nos lugares. A gente fez festa de São José, de aniversário de São José, a gente tocou também. Então tá muito bacana. A gente tem uma proximidade muito grande com essa questão por conta do repertório, muito grande com a questão da cerveja, do motociclista. A gente tem essa afinidade com esse pessoal, então é muito bacana. No início a gente tinha uma rotina de ensaios bem maior do que agora, né? Porque foi como eu te falei, na verdade é uma coisa natural dos artistas, né? Agora, por exemplo, como a gente vai entrar em estúdio, a gente vai ter que retomar uma agenda de compromissos novamente com relação a isso. Mas, por exemplo, depois que você prepara a turnê, né? Eu gosto de trabalhar dessa forma. Eu tenho um show e eu faço esse show. A gente chega e determina que esse show vai ficar por 6 meses daquele jeito. Ou um ano, geralmente um ano. Você pode sim inserir uma música ou outra, você trocar uma coisa porque de repente não está funcionando e tudo, mas geralmente o que a gente faz? Prepara um show, deixa o show pronto. E aí, por conta da gente ter uma agenda legal de shows, a gente vai consolidando isso durante os shows, né? Vai amarrando isso. Se precisar um ensaio ou outro, que nem a gente até fez na semana passada, para acertar uns detalhezinhos, uma coisa ou outra, a gente marca, mas a gente não necessariamente precisa, por conta de ter uma agenda legal, não precisa ficar ensaiando direto. Uma vez o show formatado e pronto, a gente consegue manter isso só com a agenda de shows, entendeu? O repertório, ele é um repertório onde ele retrata bastante basicamente a minha influência musical. Então, assim, é claro que a gente toca Celso Blues Boy, porque foram 9 anos de convivência, sabe, de muito aprendizado com ele. Ele é um dos maiores nomes do blues no Brasil, um dos representantes realmente, assim, pô, B.B. King chamou ele para tocar no palco. Então, assim, é uma história fantástica, entendeu? É realmente um cara que a gente realmente, se eu puder, vou levar a obra dele sempre comigo. Então ele vai sempre ser lembrado que depender de mim, depender da gente. E a gente faz o quê? A gente tem várias releituras ali no repertório. Tem uma música que a gente tava questionando aqui, Léo Jaime, Paralamas. Eu acho que a música do Léo Jaime, pode ser com o Leone, de repente, que é a Mensagem de Amor, que a gente fez uma releitura, a gente fez um arranjo novo. Né? A gente tem Come Together dos Beatles também, que a gente fez um outro arranjo. A gente faz um medley dos anos 80, que a gente pega vários filmes, temas de filmes. Então tem De Volta para o Futuro, Ghostbusters, tem Tira da Pesada, tem Footloose. Então a gente pega, faz um medley, um grande medley. A gente pega também os clássicos, outro medley, né? Como é É que é? o medley de clássicos do rock que a gente toca desde rock and roll assim até heavy metal no negócio, né? Umas coisas bem pesadas, a gente vai emendando uma na outra, dá, sei lá, 10 minutos de música. É bem legal também.
Eu já não tenho nada pra te dar, a não ser a vontade de te encontrar. O motivo eu já nem sei, nem que seja só pra estar ao seu lado, só pra ver o seu rosto, uma mensagem de amor. Uma mensagem de amor. Essa parte de composição, eu sou um pouco chato, eu sou um pouco sozinho nisso, eu gosto de trabalhar sozinho, né? Peço opinião deles e tudo, agora, a parte deles, que é a parte da batera, baixo, linha de baixo, linha de batera, eu deixo eles fazerem o que eles quiserem. Se eu achar que em algum momento não foi mais ou menos o que eu imaginei, aí a gente discute e chega num denominador. Mas a gente, muitas vezes, eu já venho com os riffs de guitarra, com algumas melodias prontas. E aí eles entendem aquele riff, aquela linha toda, e começam a colocar exatamente esses ingredientes, que é a linha de baixo, de bateria, né? Então a gente está aí com umas de 5 a 6 músicas, entre músicas autorais e releituras, que a gente vai começar a gravar agora. Vem coisa boa aí, com certeza. Para mim, assim, o mais importante é a gente adaptar os arranjos para trio, né? Então, às vezes, eu tenho que preencher algumas lacunas assim, no arranjo com o meu instrumento, que é a bateria, ou seja, com mais pratos, ou mais bumbo, mais caixa, não sei. Então, essa é o grande aprendizado que eu tiro, assim, do trio pra minha vida musical, né? E além de fazer os backings também, que a gente estuda a harmonia, estuda as coisas, ver o que tá encaixando, o que não tá. E o legal do trio também, como a gente falou, a gente tá acostumado a acompanhar artistas, então a gente meio que serve a eles, né? A gente não faz de acordo com aquilo que a gente quer. A gente tem que tocar o arranjo ali e acabou. O nosso é bem mais solto, bem mais leve, né? Porque a gente acaba fazendo o nosso arranjo e fica muito mais livre, assim, né? Acaba sendo legal. Uma coisa que é importante é que, por mais que a coisa seja muito baseada na minha carreira, em mim, eu quero que eles cheguem juntos. Eu quero que que nem eu falo pro Vitor. O Vitor, quando a gente começou a tocar, em lugares muito pequenos. Então ele tocava, coitado, ele tinha que tocar baixinho, contido e tudo. Mas eu sei que ele não toca assim, né? E aí, só que a gente tocou muito tempo assim, quando começaram a aparecer os shows maiores, ele tava muito ainda contido. Eu falei, ó, cara, vai, manda nessa, vamos comigo. Então eu quero os três pressurizando, exatamente porque somos um trio. Então os três têm que estar na mesma sintonia. E a gente vive da música, eu acho que assim, representa, eu acho que, a vida mesmo, assim. Sou um pouco mais radical com isso. Eu tenho a música barra rock na minha vida, né? Isso, eu vivo disso desde a hora que eu acordo, a hora que eu vou dormir, porque isso incorporou quando eu tinha muito, era muito novo. Então isso entrou e ele faz parte da minha vida desde sempre. Então realmente ele é, assim, vamos dizer que ele é uma coisa que é como um amigo, como um parente, tá sempre aqui do meu lado, aqui, assim. Então,
maravilhoso. Pegando o resumo do que o Léo falou, é isso mesmo. A gente não trabalha de outra coisa, né? E além de não trabalhar de outra coisa, a gente vive escutando música o dia inteiro, no carro, em casa, no trabalho mesmo, aqui dando aula. Então é isso, a música tá intrínseca nas nossas vidas, né? Acho que assim, basicamente, eu sempre quis que a música passasse uma seriedade para as pessoas maior do que elas acham, assim. Ela tem ainda uma coisa que ela é cultural, é óbvio, é o papel dela, isso não tem o menor problema. Mas você não pode confundir a cultura com uma coisa bagunçada. Então eu tentei, a música, para mim, eu tentei sempre levar ela de uma maneira muito séria. E eu acho que é por isso que também ajudou eu conquistar muita coisa. Né? De levar uma simples coisa, um simples show que você vai fazer ali no Bar do Zezinho, você fazer do mesmo jeito que você vai fazer na Exposição Agropecuária, por exemplo. Então, assim, isso eu acho fundamental. E é isso que eu quero levar sempre. Isso é fato. Eu quero sempre que as pessoas tenham essa noção, entendeu? De que trabalho a sério, em qualquer função, em qualquer trabalho, em qualquer coisa, vai dar sempre um resultado. O que mais me proporciona, assim, de satisfação é ver, por exemplo, depois do show, o pessoal vem falar com a gente, a questão do escape, né? Pô, tava num dia ruim hoje, cara, pô, você alegrou meu dia e tal. Pô, isso pra mim não tem cachê, não tem coisa que pague, sabe? Acho que é uma realização pessoal pra mim, muito além de qualquer valor que você possa agregar a isso. E então é isso, várias vezes aconteceu isso, assim, de o pessoal vir falar depois do show e ficar impressionado, seja com a parte da técnica de bateria, ou seja com a música no geral, e aquilo ali agregar uma alegria na vida daquela pessoa, sabe? Isso pra mim é muito bom. Eu toquei no Brasil inteiro, e com Dani Carlos e Celso, toquei. Léo também tocou no Brasil inteiro já também. Mas eu confesso que eu fiquei mais emocionado, mais arrepiado, mais foi quando a gente fez o primeiro show da volta do Circo Voador com o Celso Blues Boy. Esse show realmente ele foi emblemático e foi assim, realmente tocante assim na minha vida. Isso sem dúvida nenhuma foi um momento mais importante assim para mim, sem dúvida. Mais até que a gravação do DVD e tudo, essa volta do circo e a gente ter feito ali, que o circo era a casa do Celso, né? Ou seja, o Celso era um símbolo, uma coisa importantíssima ali. Então esse momento para mim foi o mais importante, sem dúvida. Mas eu acho que os momentos mais legais que eu tô vivendo são esses de agora com o trio, que a gente tá tendo a oportunidade de rodar várias cidades e também tocar para maiores públicos, né? Isso para mim tá sendo uma novidade, para mim eu tô gostando bastante, que era o meu sonho primordial, né? Tocar para grandes públicos, assim, grandes palcos. Meu primeiro show importante, assim, antes de começar com o trio, foi tocando na abertura da Copa, com a Marina Lali, assim, foi o meu primeiro show de verdade, foi o primeiro show com ela, e foi o primeiro show, assim, que eu fiz de verdade, já tinha tantas mil pessoas, assim, pra dar uma tremida. É o retorno, sem dúvida, é o retorno. A gente acabou de fazer um show, um show extremamente, foi maravilhoso, mas no final a gente teve vários problemas técnicos e tudo, e no final as pessoas enlouquecidas e vindo agradecer, eu acho que isso realmente é o que faz a gente estar ali, sabe? Eu acho que é o que faz pelo menos da nossa parte emocional, essa coisa do prazer, acho que sem dúvida é o retorno. Fazer música, só isso. E cada vez mais shows e a gente... Eu acho que assim, basicamente, agora a gente vai entrar numa nova fase, é claro, né?
de composição, a gente vai gravar as autorais, a gente vai ter porque quando você faz um trabalho autoral, você tem uma nova frente, vamos dizer assim, né? É uma frente que tem umas coisas boas e outras, de repente, não tão boas. Mas, assim, eu particularmente quero continuar a fazer música sempre. Eu, assim, como eu já parei uma vez, fiquei um tempo sem tocar, eu não quero mais, eu quero continuar fazendo música. Eu já fiz bastante coisa. Vamos dizer que eu já realizei bastante coisa. Tem muita coisa ainda para realizar, é claro. Mas acho que até de outras formas. Mas tem bastante coisa aí. Quando a gente consegue expandir os horizontes da nossa música, assim, acho que é cada vez melhor. Uns 70 por mês, tá bom. Tocar fora do Brasil é um sonho que eu tenho, assim, nunca realizei até então. Aí eu tenho vontade. Eu tô feliz também. Caminhando do jeito que eu gosto.